Na manhã desse sábado, 27 de agosto, começa a 39ª edição da Expo Inter. O evento tem abertura oficial às 10h30 da manhã e seguirá até o dia 4 de setembro. Cerca de 4.285 animais foram inscritos na feira. A expectativa é que mais de 500 mil pessoas passem pelo parque nos 9 dias de evento. Considerada a maior feira agropecuária da América Latina, a Expo Inter conta com espaços dedicados à vida do campo do Rio Grande do Sul. Os tapenses não ficarão de fora do evento. Entre as atividades que envolvem o município estão a exposição do arroz Terra Livre, produzido no assentamento Lagoa do Junco, em Tapes, e também a oficina de culinária kombucha, promovida pela Embrapa Clima Temperado, na tarde desse sábado. Além de produtos, os tapenses também estarão presentes em excursões de empresas de turismo da cidade, que estão previstas para o domingo, 28 de agosto e dia 13 de setembro. A programação completa da Expo Inter você pode conferir no site expointer.rs.gov.br. E as principais informações sobre os tapenses na Expo Inter você pode conferir na Lagoa TV através da parceria com a TVE. Fique ligado na programação.